Presidente Repubblica Zera Mzorta ia terça-feira, né, hala osor mutu ho Procurador Tribunal Penal Internasional Karim Azad Ahmad Khan ia Kuartel Jeral ONU ia Nova York. Ia osor mutu ne orta husu tuir konaba tambah sa to agora sedauk halu prosesu kriminal kontra rezimi militar ia Myanmar nebe kontra populasaun sivil labarik feto no ema profesional akademiku sira. Horta hateten Timor Leste ia posisaun forti no seila muda ho di kontra junta militar ia Myanmar. Procurador Geral Tribunal Internacional Penal e Raulo conhece de ano, Raul Colio ia Macaus para a situação ia Myanmar. Tamba regime militar ia Myanmar, halo crimes contra a humanidade, contra a população civil, labari, feto, jovem, é uma nave profissional, é uma acadêmico, é uma business era o todo perseguido em Myanmar. E a uso também sabe que imitou agora lá halo processo criminal contra o regime militar. Já está me colhia a Baidane. Há uma posição com a Baidane, há uma muda, posição ainda forte. E também nema que o Procurador-Geral Tribunal Internacional Penal uso encontro o Rau e hoje a me colhia a Cleamba. Problema ainda né. Há se acompanha na fatin, mas vou chamar na moria o sentimento de solidariedade Macaus ou Myanmar e tem o Parlamento Rasik e a Comissão Grupo da Amizade Timor-Leste ou Myanmar, o povo Myanmar. Antes né, ONU Rasik exige para militar sira atu liberta prisioneiro político hanesan líder eleito Aung San Suu Kyi no hakotu ona violência ba emanebe halo manifestação pacífica. Junta militar acusa partido vencedor Liga Democracia Nasional halo fraude durante votação em novembro tinang Rio Roronulu tomosu junta militar o di captura presidente partido Liga Democracia Nasional Aung San Suu Kyi no população civil barak makmate. Myanmar hasoru krisi politika no humanidade afuen militar halo golpe iha fevereiro tinang Rio Roron resingida. Memvinda Simenes, ZMN.